Senhora Presidente, senhores vereadores, povo que nos assiste aqui, sempre aparecendo aqui todas as semanas, ao iniciar, eu queria falar aqui de um assunto um pouco polêmico. É um assunto que às vezes não deixa a gente ficar calado. Essa questão de dizer, falei há pouco aqui, mas eu vou dar uma pincelada, é a questão de dizer, não deu uma ambulância, deu uma ambulância. Eu acho que não é para negar. Eu acho que critiquei já aqui nessa tribuna. Está ali um menino de vaca brava, que seu avô precisou da ambulância para levar a Salvador. Foi negado no mandato passado. E já estão falando também que estão negando. Sou contra. Não pode. Eu acho que a ambulância é para servir. Até o vereador Antônio Marcos falou aqui que às vezes não espera por ambulância. Eu acho que não deveremos mesmo na hora de uma emergência, nem vereador, nem cidadão nenhum. Porque negar socorro sabe que é crime. Também o vereador falou que às vezes tem paciente que realmente tem que ser pego numa ambulância. E eu não sei se a nossa população sabe, eu vou deixar claro aqui, que hoje nós temos um SAMU também que abrange a nossa área. O SAMU que está ali em Capim Grosso, ele abrange 90 quilômetros. Porque às vezes acontece um acidente e tem pessoas realmente que não é preparado para acolher. E o pessoal do SAMU, eles já são treinados. Eu vi um acidente ali em Capim Grosso domingo à noite e ele realmente tem todos os equipamentos. E é rápido também chamar o SAMU. Assim que chama, eles vêm. Ele abrange 90 quilômetros. É preciso que nossa população também use. Se é o nosso imposto que são pagos, é preciso que usem mesmo. Também. Tanto a ambulância do município como a do SAMU que está ali. Na cidade de Capim Grosso, como digo e repito, ela abrange 90 quilômetros. Onde tiver o paciente, o SAMU pode pegá-lo. E também dizer que a gente, os vereadores, nós temos que se unir para resolver os problemas do município. Mas se unir mesmo, independente de lado A, de lado B, de partido A, do lado A, tem que se unir mesmo. O que tiver certo, vamos aplaudir. O que tiver errado também, vamos criticar. Eu acho que o papel do vereador é esse, fiscalizar. Eu acho que é por aí que anda. Agora eu queria que o secretário de saúde até estivesse presente. Está aqui a bancada da situação, os três são todos três estatiais, que eu vou realmente falar e reivindicar ao secretário. Pois quero aqui até agradecer o vereador Genival, que fez uma grande força para trazer o médico ortopedista, que eu sei que teve a força dele, eu sei, para Itatiaia. E está vindo também, não é nesse sábado não, é sábado a hoje, o doutor Sérgio Passa atender, vai atender de 15 em 15 lá em Itatiaia. O dia todo. Que bom para a população. Por quê? É um médico cirurgião. Começou a operar hoje.
na cidade de Miguel Calmon, porque em Jacobina o Teixeira é o único hospital de Jacobina que está fazendo cirurgia, está sem condição, quase nenhuma, porque é um paciente amontado em cima do outro, está amontoado. E a cirurgia lá no Miguel Calmon é um hospital que é administrado pelo hospital, se eu não me engano, o Hospital Português, Salvador, Português. É um hospital que o Sérgio ontem mesmo almoçou comigo aqui e me disse: vou para lá operar, vou de cabeça erguida, porque eu sei que é um hospital que dá condição ao médico fazer sua cirurgia. Agora, sem ter distinção, que todo mundo sabe que eu não tenho, para mim tanto faz São José, como Vaca Brava, como Pau de Culé, como Itatiaia, como Zona Rural, para mim não muda nada para mim. Que ele vai, o secretário tem que ter um jeitinho. No dia de que Sérgio atende é dia de sábado. Para que também vai ter pessoas aqui, porque senão fica muito acarretado. Para que leve daqui a 70, 80 quilômetros para Sérgio atender algum paciente para que feça a cirurgia. Para que também vá lá e tapear os pacientes de Vaca Brava, aqui da zona rural, da Sérgio. E também o ortopedista, que foi muito importante para o nosso município. Que a pessoa tem um problema aqui de ortopedia, fica sem saber para onde vai. Eu acho que é essas coisas que está começando a andar no município. É importante que isso aconteça. Que se tenha médico, que se tenha enfermeiro, que tenha fisioterapeuta, que é do nosso município, está ali a mãe da menina. Isso é muito importante, fico bastante alegre com isso. Uma fisioterapeuta daqui, praticamente daqui do município, que realmente nasceu aqui, mora no Capim Grosso, mas é de São José, é eleitora do município de São José. Isso é muito importante. Também quero falar aqui do projeto que vai à votação hoje. Eu disse aqui na tribuna que o vereador foi para eleito, ele toma a posição que quer aqui, de votar contra, a favor. Eu acho que isso é óbvio. Se eu acho que devo votar contra, eu voto. Se eu acho que devo a favor, eu voto. Como todos. Isso é realmente que é importante. Agora o povo irá julgá-lo. E quanto à situação da água, falei ontem a prefeita. Eu acho que o município vem sempre fazendo isso, botando terra, areia. Eu acho que chegou a hora de parar e colocar o tanque na caçamba para se botar água para o povo. Inclusive, tem uma polêmica aí de um tanque, que eu já estou sabendo, que esse tanque da prefeitura se encontra no junto. Vou conversar hoje ainda com o secretário de transporte para que dê providência nesse tanque. Urgente. Segundo comentário, o cara não queria nem entregar o tanque que botou umas águas aqui em São José e não recebeu o dinheiro. Não sei, a conversa é do seu todo. Mas ele não vai poder prender um tanque que é do município, porque ele não recebeu dinheiro. O problema dele lá, com quem não pagou a ele, ou deixa de pagar. Isso aí é problema dele. Mas se o tanque realmente for realmente da prefeitura, ele tem que voltar para aqui. E são o dinheiro de vocês. Não pode as coisas que é do povo ficar nessa situação. Também queria falar aqui do empréstimo que está tomando para comprar a ambulância. Eu voto a favor. Não vou votar contra comprar a ambulância para o município. Não posso,
votar. Agora, eu acho, o projeto está lindo a rolê, eu acho que o certo é votar para pagar dentro do mandato. Não como fizeram aqui, que essa casa legislativa, que me desculpe algum colega, não sei quem votou, deixou de votar, de fazer empréstimo para pagar de outro mandato. Eu não sou a favor disso. O vereador Zé Ramiro falou muito bem aqui. As leis não são cumpridas, não. Tem leis que não são cumpridas, porque a lei de responsabilidade fiscal veta isso. Mas o prefeito manda projeto para essa casa, já mandou para parcelar dinheiro aqui até 240 meses. Eu acho que uma hora alguém pode até pegar, o pessoal não tem aquele dizer que pega galinhas pulando, é dessa maneira. É como se você fosse fazer uma compra para outro pagar. Isso não existe. Tem que fazer para pagar dentro do mandato. Eu sou a favor disso. Sou a favor. Mas eu vou analisar. Tem uns 3 projetos que chegou na casa. Eu vou olhar, vou trazer para casa, vou ler, vou procurar entender melhor, para eu trazer o que eu entender a esta casa. E quero dizer a meus colegas que estão com indicação, se eu não me engano, o vereador Antônio Marcos, o vereador Gerson, vereador Abraão, que dá o requeijão, que ele gosta de ser chamado, que eu estou a favor das suas matérias aqui nesta casa. Quando também apresento alguma matéria, recebo o apoio de vocês. E quero deixar o meu abraço a todos vocês e que sempre vocês voltem a esta casa para vocês ver de perto e acompanhar o serviço legislativo. Muito obrigado e tenham um bom dia.